Hoje nós vamos trabalhar com os produtos da Glitter. Nós vamos transformar essa embalagenzinha de óculos num estojo de costura. Primeiro passo, eu vou tirar essa parte. Se o de vocês não tiverem, pode deixar assim, não tem problema. Isso é plástico. Quando você trabalha com plástico, lata ou vidro, você para pintar, você vai ter que usar o primer. E o primer da Glitter, você pode usar em qualquer um desses materiais sem problema nenhum. Sempre que você for usar um produto, você balança ele um pouco, porque esse produto está parado com você. E aí, você tem que homogeneizar. Então, e nunca use o vidro aberto, porque está entrando oxigênio. Ele pode deteriorar o seu produto na proporção que você usa. E aí agora a gente vai passar o primer todo. Eu posso passar de qualquer jeito e aí eu vou apresentar para vocês um rolinho que tem aqui na Selga. Novidade da Selga. Um rolinho bem legal. Olha o tamanho do rolinho, que legal, olha. Aí a gente estica com o rolinho. E esse rolinho, ele vem com o refil. Você pode trocar esse rolinho. Para aderir a tinta, sempre, sempre você tem que passar o primer. Porque o primer vai deixar aqui o meu plástico mais fosco e aí a tinta adere. Aqui, ó, você pode passar de qualquer jeito, não tem problema. A gente vai esticar com o rolinho. Aqui eu não coloco força, olha, só passo o rolinho para esticar, ficar direitinho o primer. Depois ele todo sequinho, ó. Você pode acelerar a secagem, não tem problema, tá? O primer não tem problema, mas ele tem que ficar bem sequinho. Porque se você deixar um pedacinho só, meio úmido, que você passa a mão assim que ele saia, o que que vai acontecer? Quando você vem com a tinta, aquele pedaço vai sair e naquele lugar a tinta não vai fixar, tá bom? Então ele tem que estar bem sequinho. Eu vou usar aqui o azul jeans. As tintas da Glitter, todas vêm com essa bolinha aqui, ó. Essa bolinha é pintada à mão. Então, ela me diz a cor exata da tinta. Então, todas elas são assim. Essa tinta não é cintilante. Nós temos a fosca e a cintilante. Essa daqui é a fosca. Então, nós vamos... Mesma coisa, olha. Toda vez que você for usar... Você pode devolver a tinta, não tem problema, mas nunca use dentro do, nem a tampa. Por quê? Porque se você estiver usando desse jeito, o que que vai acontecer? Quando você for usar novamente, você vai observando que a tinta vai mudando, ela vai ficando mais grossa. Então, nunca você faça esse... processo de usar dentro do pote, a não ser que seja uma coisa muito rápida. Bom, agora aqui, ó, como é azul, a tinta da Glitter tem uma cobertura muito boa. Eu não vou precisar de passar duas demãos, às vezes. Uma só eu cubro tudinho. E aqui na Selga você vai encontrar todas as cores de tintas da Glitter. E é muito boa, porque, olha, você não precisa de se preocupar que uma demão você cobre tudo bem legal. E olha que eu tô usando preto. O preto é difícil para você cobrir. Agora você passa o rolinho, né, para homogeneizar a tinta, para esticar, ficar bem lisinho, bem bonitinho. Não coloca força, por quê? Cada vez que você colocar força aqui, você também tira a tinta que você está colocando. Então, às vezes, quando você coloca força no rolinho, você tem que passar duas, três demãos de tinta.
Porque quando você coloca força, você tira a tinta. Aqui é só para esticar a tinta, só para isso. E aqui também você pode esperar a tinta secar sozinha ou você pode acelerar a secagem. As tintas da Glitter, elas secam com muita rapidez. Então, às vezes, você está passando, você percebe que ela já vai secando. Dependendo de onde você estiver, ela seca muito rápido mesmo. Bom, agora que ela está sequinha e tudo, nós vamos trabalhar com essas duas partezinhas aqui. Eu já cortei mais ou menos o tecidinho. Esse tecido é caldeira, que tem toda a coleção da caldeira aqui. São tecidos muito lindos. A gente vai agora cortar para esse aqui. Olha, tem ele nesse tamanho de flor e tem ele pequenininho. Muito lindo. Várias cores. Ó, aqui você vai deixar assim e vai cortar um pouquinho maior. Só isso. Não tem. Lembra de deixar aqui do lado também para a gente poder encaixar. Se por acaso ficar muito grande, você tira, mas não. E procura fazê-la redondinha para poder você conseguir acertar melhor ali dentro. Vamos colar aqui primeiro, passar uma cola aqui. Eu vou usar a cola de silicone da Glitter. Essa cola, ela substitui a cola quente. Então, você passa um pouquinho. Evita deixar essa cola aberta, porque como ela é de silicone, ela vai secar muito rápido. Então, você evita deixar ela aberta, que ela seca todinha mesmo. Não tem jeito. Aqui você não precisa de cola pano, não. Pode ser a cola de silicone, ela te atende direitinho. Uma dica para você usar a cola e ela ter uma colagem mais rápida, é você passar, espera um pouquinho e depois você vem colando, porque é muito mais rápido e aí você não precisa de segurar nada e tudo. Se você quiser, ó, eu gosto muito de usar pregador de roupa, é muito bom. Você coloca, segura e aí não tem problema. Se você quisesse também pintar essa parte de outra cor, também poderia, não tem problema. Essa aqui é a parte de cima, vai escondendo o excesso. Se você deixou muito, se o excesso está grande, você tira um pouco, coloca. E agora a gente cola essa parte daqui também. O efeito da cola aqui é só para te ajudar na hora de colocar ali dentro, para ficar mais fácil. Se você não quiser passar cola, não tem problema. Mas a cola te auxilia melhor. Já coloca. Essas partes, elas têm um encaixe direitinho, né? Então você observa, se não encaixar errado. Aqui eu vou fazer um fuxiquinho. E vou encher para a gente colocar os alfinetes, as agulhas. Eu vou usar o gabarito da Wicker About. Vou pegar aqui o tamanho 10, que também não pode ser grande. Nós vamos cortar agora em cima do risco. Vamos pegar a linha fio 10. Uma dica aqui para quem tem dificuldade de colocar a linha na agulha. Você pega a linha, coloca entre seus dois dedos, pega a agulha, ó, e vem aqui. Não tem como você não colocar, ó. Aqui eu vou fazer ele dobrado, porque eu vou ter que puxar para fechar. Outra coisa, o nó. Põe a linha em cima da agulha e segura. Com esta parte você faz um, dois, três. Segurou, puxou. Aí você tem o seu nozinho. Pela parte do avesso do tecido, ó,
Para você fazer um fuxico, para ele fechar, esse ponto tem que ser mais ou menos grande, não pode ser um ponto muito pequenininho. Porque se eu fizer um ponto pequenininho, eu não vou fechar ele direitinho, ele vai ficar grande, vai ficar uma abertura muito grande. Então, você vai fazer um ponto maior que ele fecha direitinho. Essa é a técnica para você fechar o miolinho da flor. Fechar totalmente o fuxico. É só você aumentar o ponto que ele fecha. Também tem que olhar o tamanho do seu círculo. Você não pode fazer um ponto muito grande, porque aí também fica feio, não vai ficar quase franzido. Agora a gente coloca, puxa um pouquinho. Pega o enchimento, coloca aqui dentro. Vai puxando, ó. Tá vendo como que fica fechadinho, ó? Aqui já deu. Então, vamos fechar. Aqui, quando você termina, aonde você termina, você vai ficar. Você não vai passar de um lado pro outro. Então, você vai fazer o seu acabamento. Aonde você terminou? Porque às vezes as pessoas unem, fazem isso aqui com o fuxico. O que que acontece? Ele vai perder esse formato redondo, porque você vai ter que modelar. Então, terminou, fez o nozinho, tá tudo certo. Agora eu vou passar a cola de silicone. Vou passar bastante, vou esperar um pouquinho. E coloca, aperta um pouquinho e deixa. E aí eu vou ensinar uma técnica para vocês com o plástico. O que que nós vamos fazer? A gente vai pegar a figura, eu já trouxe a figura recortada, ó. Você vai colocar com o avesso para cima e vai molhar essa figura. Pode jogar água se você quiser, não tem problema, ó. Vai jogar, molhar essa figura aqui. Molhar mesmo. Pode jogar água. Essa aqui é uma técnica que você pode fazer em qualquer decoupagem, caixinha de MDF, vidro, lata, onde você quiser. Qual é a diferença de você molhar um papel? Que você tira toda a goma do papel e aí ele fica bem fino e dá ideia até de pintura em alguns casos. Bom, molhei, eu vou pegar um paninho. Geralmente eu jogo a água, eu venho aqui, ó, seco um pouquinho, tiro toda a água e venho com a cola gel da Glitter. A cola gel é muito legal porque ela não mancha. E aí você molha e passa a cola. Ó, lembrando que eu estou fazendo isso aqui com a cola porque o meu papel é muito pequenininho. Senão, você vai colocar um pouquinho de cola e depois passar. Vou tirar esse excesso que ficou aqui. Um paninho, só mais ou menos, só para não ficar muita cola. Venho agora com um plástico e vou colocar aonde eu quiser aqui, ó. Aqui eu quero ele um pouquinho para baixo da onde a gente fecha. Olha que fácil, que legal de você usar o plástico desse jeito. Eu tiro o plástico e agora eu posso trabalhar com o paninho, enxugando e esticando. Às vezes você vai encontrar umas bolhas, é normal, porque eu tô trabalhando com ele molhado de um lado. Então você vai e estica, que aqui não tem problema, ele tá molhado, você vai conseguir esticar. Com a própria tesoura. Ó, ou um estilete, você vem aqui, ó, e faz o corte. Você
Se você quiser esperar ela secar para você cortar, também pode. E agora nós vamos enfeitar aqui um pouquinho mais. Mas aqui eu quero colocar uns botõezinhos da We Care About. E aí a gente pode encaixar com os botõezinhos. Aqui você pode colar com própria cola de silicone. Não tem problema. Ou a squeeze adesivo, ou a squeeze incolor. Ela é muito boa porque no plástico ela não solta. Como isso aqui você vai manusear, vai ficar dentro da bolsa, você pode usar a squeeze. Agora nós vamos passar o verniz acrílico brilhante. Nós temos o acrílico brilhante ou o fosco. Quando você usa o jateado, geralmente você usa só o fosco, você não pode usar o brilhante. Aqui eu posso usar tanto o brilhante quanto o fosco, não tem problema, depende do gosto. Tem gente que não gosta de brilho, então usa o fosco que você vai proteger e ele vai ficar do mesmo jeito. E o brilhante vai dar aquele brilho especial. A gente tem também o verniz geral, que ele é a base de água, ele dá um brilho muito bom e é a base de água. Então, ó, sacode para você poder homogeneizar o verniz. Vamos colocar ele um pouquinho. Aqui não precisa de ser muito, né? Esse verniz você pode passar com rolinho, não tem problema. Porque o rolinho, ele não, esse verniz não dá espuma, então você pode passar. E você também vai poder passar em cima do botão, também não tem problema nenhum. Eu sempre gosto de passar primeiro com o pincel, depois você passa o rolinho. Passar primeiro em cima, depois a gente passa embaixo. Como o meu rolinho pequenininho está molhado, eu vou passar esse aqui. Ó, mas o pequenininho é muito mais rápido e muito mais fácil para passar. O rolinho pigmeu tem também. Esse rolinho, ele é com refil. Você pode trocar essa parte da espuma. Bom, o verniz secou, tudo bonitinho. Agora, nós vamos fazer uma linha que precisa ser colocada aqui. A gente vai pegar a canetinha e só faz a linha, ó. Aqui na Selga, tem uns kits bem interessantes, olha. Tem este e tem este. Esses kits você pode tirar e colocar aqui dentro. E aí você carrega, fica legal. Então, o que a gente pode fazer? Eu trouxe até algumas coisinhas aqui pra gente colocar. Pode pegar. Coloca aqui dentro. Essa daqui, você pode arrumar uma embalagenzinha, colocar. Essa daqui já vem redondinha, você já pode colocar aqui. Se não conseguir, pega uma embalagenzinha redondinha de bala, essas coisas, olha, já coloca. Aqui, ó, a gente coloca. Aqui eu tenho algumas coisinhas também, ó, você vai arrumando aqui dentro, olha. Pode colocar a sua linha, ó, que legal que fica. Olha, muito lindo, todo trabalhadinho. Não ficou show? Então, aqui na Selga, você encontra vários cursos com várias técnicas diferentes que você pode vir aqui, peça um folder de todos os cursos. Olha, tem inclusive nesse folder como você faz para assistir o nosso programa. E aí você tem todos os cursos. Você aqui coloca o nome da sua vendedora,
para você sempre procurar a mesma pessoa. E você tem dias, você tem horários, você tem o custo de cada curso. Esse folder está bem completo. Passa aqui na Selga, venha conhecer os cursos, venha conhecer as facilitadoras. Vocês vão gostar muito. Tem excelentes trabalhos, excelentes professores, técnicas diferentes. Venha conhecer. Aproveita, compra todo o seu material da Glitter para você fazer lindos estojinhos. E até a próxima dica!